O movimento dos olhos indica a direção. Nossa prisão não tem grades. E o maior perigo é estar seguro. Nossa tragédia é o conforto. O nosso inimigo é o muro. A arte se faz no incômodo. Por muitos anos eu tive fome. E agora me disseram: come. Tremendo, eu me sentei na mesa, curiosa. Eu toquei o vinho. E foi assim que em muitas mesas, assim eu descobri que eu não tinha fome. Que a fome é um estado. É um jeito de ser. Das pessoas do lado de fora. Basta entrar e ela vai embora. Podemos fazer o que quiser. É só levantar e sair. Olhos transgressores, sangue azul e salgado. Tragédia nos lábios de fogo. Cabeças feitas de sol. Mulher precipício, mergulho sem volta. Olhos quentes. Flor do útero, serpente que navega o coração. Boca sem fim, só princípios, atos desatos. Não sou ninguém. Quem é você? Quem é você? Ninguém também? Ninguém também? Então somos um par? Então somos um par. Não conte. Pode espalhar. Não conta pra ninguém. Pode espalhar. Nós invadimos as cidades. Nós invadimos os ouvidos. Criamos estranhas danças para suportar a realidade. Notícia, deu no jornal. A vida vai mal. Só nos resta errar.